Aquele grupo todinho usa o Davi de casca de bala. Vai lá, Davi. Dá show. Vai lá, Davi. Morde lá. Dá lá, Davi. Xinga lá. Vai lá, Davi. Faz merda lá. Porque o quando estourar, estoura para ele, não estoura pra gente. Hum. Ele é usado de escudo pra tudo.